A Prefeitura de Araraquara confirmou mais 796 casos de dengue. São quase 17 mil registros da doença neste ano. Segundo a administração municipal, os números começaram a cair na segunda quinzena de maio, após começar o tempo mais frio e seco, época que os criadores do mosquito Aedes aegypti tendem a diminuir.